Opa, galera, beleza? 100%, galera. Nossa, minha gravação tá ficando preta e branca, peraí. Ah, agora ficou colorido de novo. Ah, mas é a fogueira, a frequência da fogueira que tá deixando ela preta e branca. Olha como é bonito, galera. Fogueira quentinha. Olha pra você ver. Aqui tá sentindo calor, ó. Aqui tá sentindo calor. Ó, que coisa mais bonita. E o bambu verde, galera, como eu tava falando pra vocês. O bambu verde, ele deixa a... O bambu verde deixa a coisa mais bonita ainda. Hoje é a noite mais longa do ano, vocês sabem disso, né? Hoje é a noite mais longa do ano. A noite mais longa do ano e o dia mais curto. E no Natal é o contrário, que é o dia mais longo e o curto. Ó, a frequência foi coisa de novo, peraí. Pronto.